É difícil quando o seu esforço é alto, a sua recompensa é baixa. Mas o que você vai fazer? Você vai desistir? Quando você desistir, você nunca saberá o quão excelente você poderia ser. Eu estou pronto. Eu estou pronto para a guerra. Sem tempos, sem limites. Covardes nunca começam, fracos nunca terminam, e fortes nunca desistem. Hoje pode ser o dia.